Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Cata, do canal Artes da Cata, e hoje eu vou passar para vocês este ponto em crochê, tá? Com ele você pode fazer diversos tipos de trabalho, tá? Pode fazer tapetes, trilhos de mesa, almofadas, pode usar ele para fazer vestuário também, né? Blusas, enfim, o que você desejar, tá? Então, eu usei aqui um barbante número 6 e agulha eu usei a 3,5, tá? Mas esse ponto você pode fazer com qualquer tipo de linha, tá bom? Então, nós temos que prestar atenção aqui na contagem, né? Da primeira carreira, para ele poder dar certinho aqui os espaços. Então, aqui eu preciso ter pontos altos, múltiplos de 4 e mais 3, tá? Então, você vai contando de 4 em 4, né? Quando chega aqui no final, você faz com 3 daí, tá? Então, 4, 4, 4, 4, 4, 3, tá bom? É bem, bem fácil. Essa amostra aqui eu fiz com 27 pontos altos, né? Então, aqui no início da carreira, eu tenho que fazer com 29 correntinhas, tá? Então, vou fazer minhas correntinhas e já volto com vocês. Pessoal, então, eu fiz aqui minhas 29 correntinhas e agora nós vamos fazer 27 pontos altos, tá? Então, eu vou aqui na quarta correntinha. E faço um ponto alto. Vou na próxima e faço um ponto alto, tá? Então, nós vamos fazer aqui um ponto alto em cada uma das correntinhas. E no final, você tem que fazer a contagem, né? Então, são múltiplos de 4 e mais 3. Então, você vai. Pode ir contando de 4 em 4, e no final você faz com 3 pontos altos, tá certo? Então, eu vou terminar aqui esta carreira, somente de pontos altos, aí eu já volto para fazermos a nossa próxima carreira. Pessoal, então, terminei a minha primeira carreira. Tá? Somente em pontos altos, fiz a contagem certinho. Então, vamos para a nossa próxima carreira. Então, aqui nós vamos subir duas correntinhas, viro e vamos fazer dois pontos altos juntos aqui, esses dois próximos. Então, eu pego uma laçada, né? Introduzo a agulha no ponto alto, puxo uma vez e mais uma vez. Não tiro tudo. Pego uma laçada, vou no próximo, tiro uma vez, mais uma vez. Agora sim, com três fiozinhos, eu vou tirar tudo de uma vez, tá? E vou fazer três correntinhas, tá? E vou pegar uma laçada e vou pular um ponto alto aqui da base. E aqui nós vamos fazer três pontos altos juntos, tá? Então. Como nós fizemos no início, pego uma laçada, deixo dois fiozinhos, pego mais uma laçada, vou no próximo, fico com três fiozinhos, pego uma laçada, vou no próximo, agora sim que eu vou tirar tudo, tá? Então, neste primeiro bloquinho, nós ficamos com três fiozinhos, né? Por causa aqui das três correntinhas, e nos próximos, quando tiver com quatro fiozinhos aqui na agulha, é hora de tirar tudo de uma vez. E três correntinhas. Pego uma laçada, pulo um ponto alto e novamente vou fazer três pontos altos aqui, tirando junto. Dois e três. Tá? E três correntinhas. Mais três pontos altos juntos. Pulo um ponto alto,
Vou no próximo e faço um ponto alto sem tirar tudo, mais um sem tirar tudo, e no terceiro eu vou tirar tudo. Ó, tá bom? Então, esta carreira nós vamos repetir somente isso, tá? Três correntinhas e três pontos altos tirando juntos aqui da agulha, tá? Vou fazer junto com vocês porque é uma carreira curta, né? Então, dá pra fazer aqui até o final. Três correntinhas, pego uma laçada, pulo um ponto alto e faço três pontos altos tirando junto. Três correntinhas, pulo um ponto alto e faço aqui os três últimos pontos altos juntos. O último eu pego na terceira correntinha. E aqui eu vou subir cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Viro meu trabalho e venho no primeiro espacinho e faço um ponto baixo. A partir daqui são quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Vou no próximo espacinho e prendo com um ponto baixo. Mais quatro correntinhas. Vou no próximo espacinho e prendo com um ponto baixo. Quatro correntinhas. Um ponto baixo no espacinho. Quatro correntinhas, um ponto baixo no espacinho. Quatro correntinhas, um ponto baixo no espacinho. E aqui eu vou terminar com três correntinhas e um ponto alto neste segundo ponto alto. Tá? E agora, nós vamos fazer mais uma carreira desses três pontos altos juntos. Então, aqui no início, eu subo somente duas correntinhas, viro meu trabalho e vou fazer mais dois pontos altos juntos dentro do espacinho, tá? Tiro tudo junto. E três correntinhas. Pego uma laçada, vou na próxima argolinha e faço três pontos altos juntos, tá? Um, dois e três. No terceiro, eu tiro tudo e faço três correntinhas. Pego uma laçada, vou na próxima argolinha e faço três pontos altos, tirando tudo junto. Mais três correntinhas. Mais três pontos altos juntos. Três correntinhas, três pontos altos juntos, tá? Eu vou fazendo assim até terminar as minhas argolinhas. Três correntinhas, três pontos altos juntos.
três correntinhas. E vou na última argolinha e faço os três pontos altos juntos. Tá? Terminamos assim mais uma carreira. Então, agora, nós vamos fazer uma carreira de pontos altos, tá? Como nós fizemos aqui na primeira carreira. Então, nós temos que ficar com o mesmo número de pontos altos da primeira carreira, onde nós iniciamos o trabalho. Então, vou subir aqui três correntinhas, que equivale a um ponto alto, tá? Então, no meu caso aqui, eu fiz com 27... Eu fiz aqui com 27 pontos altos essa amostra, tá? Então, nesta carreira, eu tenho que ficar com 27 pontos altos. Então, já tenho um, faço mais um aqui, vou dentro de cada espacinho e faço três pontos altos, tá? E vou no próximo bloquinho e faço um ponto alto, tá? Então, somente neste primeiro aqui, que eu vou subir as três correntinhas e fazer mais um aqui, tá? Nos seguintes, eu vou fazer somente três dentro e somente um aqui no bloquinho, tá? Então, vou contar aqui, um, dois, lá no último também. Quando chegar no último, nós vamos fazer dois neste bloquinho. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis... 7, 8, 9, 10, 11, 12. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, olha, e 26 e o 27, viu como? Daí dá certinho a contagem, ele fica idêntico à primeira carreira, tá? Então, terminamos aqui na carreira de pontos altos igual à primeira. Então, olha, esse é o ponto, tá? Então, agora, a próxima carreira seria voltar à segunda carreira. Vou fazer mais essa aqui junto com vocês. Então, eu subo duas correntinhas, viro... Vou no próximo ponto alto e faço ele sem fazer, sem terminar, né, de fazer. Vou no próximo, faço ele até aqui, tiro tudo de uma vez, tá? E três correntinhas, pego uma laçada, pulo um ponto alto e faço mais três juntos. Um, dois e três. E três correntinhas, e três, pulo um ponto alto e faço mais três pontos altos juntos. Três correntinhas,
pulo um ponto alto e faço três pontos altos juntos. Três correntinhas, pulo um ponto alto e faço mais três juntos. Se você fizer esse ponto com lã, ele vai ficar bem fofinho, tá? Dá pra fazer mantas de bebê, bem bacana. Pulo um ponto alto e faço três juntos, tá? Se você está chegando agora no canal e ainda não é inscrito, não se esqueça de se inscrever, né? Pra não perder as novidades. Deixa um joinha também, que é bem importante pro crescimento do canal. E no último, pulo um ponto alto e faço os três últimos aqui tirando junto. Ó, então, aqui, o último eu pego na correntinha. Então, agora, seria esta carreira aqui de vazadinhos. Então, aqui no início, eu subo cinco correntinhas, não vão esquecer, né? Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou no primeiro espacinho e faço um ponto baixo. Agora, são quatro correntinhas. Vou no próximo espacinho e faço um ponto baixo. Quatro correntinhas, um ponto baixo no próximo espacinho, quatro correntinhas, um ponto baixo no espacinho, quatro correntinhas, um ponto baixo no espacinho, quatro correntinhas, um ponto baixo no último espacinho, e aqui eu termino com três correntinhas e um ponto alto nesta segunda correntinha, tá? Então, olha como que ficou, tá bom? Então, aí, depois, a próxima carreira é mais uma dessa aqui, ó, dos três pontos altos juntos, dos bloquinhos aqui, tá bom? E aí, pessoal, na última carreira do trabalho, você faz igual a primeira, todinha em pontos altos, tá? Como na primeira. Aí, dependendo do trabalho que você for fazer, você passa um bico em volta, ou você pode fazer uma carreirinha de pontos baixos, né? Que daí acerta bem certinho aqui a lateral do ponto, tá bom? Então, o nosso vídeo de hoje foi esse, espero que vocês tenham gostado, que façam belos trabalhos com ele, depois me mandem as fotos, tá bom? Então, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Beijos, tchau, tchau!